Boa tarde. Surto de vírus de riso ataca dezenas de pessoas no Porto. Várias pessoas estão já internadas no Hospital de Santo António. Passamos agora para o repórter Luís Peixoto. Boa tarde. Estamos hoje aqui no Hospital de Santo António porque estamos a falar com os familiares de algumas das vítimas. Olá, boa tarde. Qual é o seu nome? Flor Bela Espelho. Tinha aqui algum, internado algum familiar? Tenho os meus pais, eu não sei porque estou a rir. Então está complicadíssimo conseguir fazer aqui uma reportagem. Vamos ter que ir embora. Bom dia, ouvintes. São 11 horas da manhã. As temperaturas máximas para hoje são de 21 para o Porto e 23 para Lisboa. O trânsito encontra-se intenso na Ponta Arrábida e na VCI entre as saídas do Amial e Francos, com paragens na Rua 5 de Outubro. A próxima paragem que vamos ouvir. Não há motivo para alarme. O vírus está contido numa pequena região e o perigo de propagação é nulo. Não querendo discordar, o que está a ser feito para evitar a propagação do vírus? De momento, já temos o vírus isolado e os testes em animais têm sido muito positivos. Contamos de ter uma vacina pronta a distribuir pela população nos próximos 6 meses. E até lá, o que está a ser feito das pessoas contaminadas? Para muita pena nossa, isso está fora do nosso alcance. A nossa área está focada na prevenção, não na cura. Mas também, as pessoas infectadas podem procurar auxílio do Estado. E convenhamos, um vírus cujos sintomas são rir às gargalhadas e não conseguir evitar, que efeito negativo poderá ter? Nós temos que aproveitar isto ao máximo. Olha outra! Apanhaste? Coitada. Apanhaste-me? Apanhei, está tudo em casa. A situação está a ficar descontrolada. A cidade está toda contaminada já. E já ninguém se salva. Mas também. Temos de ter calma, temos de ter esperança. Os cientistas então pode ser que encontrem a cura há tempo, para nos salvar a todos. Achas? Eu acho que essa cura já não vai conseguir salvar a minha família. Eu percebo o que estamos a fazer aqui, mas vou ter de te abandonar e fugir para os Himalaias. Porque não faças isso. Pode haver esperança para todos nós, pode haver mais sobreviventes como nós, pensa nisso. Desculpa, mas não consigo mais. A partir de agora estás por tua conta. Adeus. Thank you.